Aí. Ô. Aí, espera acabar de filmar pra depois. Quer de uma mão, não azul. Vai, volta. Volta de ré. Rogério. Meu irmão, o cara tá gravando. Ele tá na frente da moto dele pra filmar o moto do Eric, não. Vai ele vai filmar. É doido, barrido, mano. Leva esse doido aí pro bagulho de encontro que moto com a gente. Aí, eu peguei a moto hoje.